achar que a gente vai voltar da onde a gente parou. Tipo assim, eu parei lá nos meus 24 anos com um time, não é time que fala? Um grupo. A louca falando time já, né, Tiju? Com um grupo que eu tinha trabalhado junto por 4, 5, 6 anos. Por 6 anos a gente trabalhou junto, esse grupo. E a gente viajava, tipo, final de semana, sábado vai dançar em uma competição, domingo vai dançar na outra. Sexta-feira vai para apresentação da praça, no sábado vai para competição. Era assim, era uma loucura. Então a gente viajava muito junto. Então eu tinha muitas amigas naquele grupo. E quando eu fui voltar para o balé, eu levei sem perceber a ilusão de que eu ia voltar para aquele ambiente. Eu sabia que não era mais a mesma escola, eu sabia que as pessoas não iam estar ali, mas o ambiente que eu tinha, eu acreditava que seria o mesmo. E, gente, não é. Não é. É a mesma coisa quando a gente passa, não sei, para mim foi um grande trauma passar da oitava série para o primeiro colegial. Para a maioria, não é? Porque você estuda 8 anos com a galera, e aí você muda de escola, troca de professor. Vai para uma outra escola que, no meu caso, era muito maior, com um monte de gente que eu não conhecia. E, cara, eu não queria mais ir para escola, porque, tipo, não era mais a mesma experiência. E com o balé foi a mesma coisa. Eu tentei voltar ali, né, aos 30 anos, eu voltei. Só que eu queria, sem perceber, eu esperava que eu ia, ter aquele ambiente que eu tinha antes. Não sei se estou sendo clara, te ajudou? Sabe, tipo assim, não que eu queria ficar conversando, ficar trocando figurinha, não, mas sabe, um sorriso, um olhar, um abraço, uma receptividade. E isso não aconteceu. Por quê? Ninguém me conhecia. Ninguém me conhecia. As meninas lá tinham 16 anos, né? Eu sabia o que era Xuxa, elas não. Percebe? É diferente. Então, não volte para o balé achando que você vai ter a mesma experiência, com as pessoas ali, o ambiente, a escola é diferente, o método, muitas vezes, que a escola trabalha é diferente do que você trabalhava antigamente. Os professores vão ser diferentes, provavelmente. O nível que você vai estar vai ser diferente. Às vezes você. Nossa, mas na minha época eu fazia avançado. Gente, hoje o nível mudou. Hoje, o avançado meu de 20 anos atrás, hoje deve ser um nível intermediário, né, Tia Ju? Porque o nível mudou. Sim. Então, pense que esse retorno é uma nova experiência. O balé continua sendo balé. O plié, o tangi, o adágio, o olhar para a mão, os giros, isso continua exatamente igual. Assim que você conseguir modular novamente o seu corpo, você vai sentir exatamente tudo da mesma maneira. Só que o ambiente é diferente. E você tem que estar preparada para isso. A gente tem que entender que, cara, o ambiente é diferente. Ponto. Ok?